é fácil acordar cedo todo dia e encarar a rotina, mas eu faço isso por quem amo. Quando o cansaço pesa e o despertador toca, é o amor pela minha família que me levanta da cama. Não é sobre gostar do que faço, é sobre saber que tem gente que depende de mim. Tem dias difíceis, o corpo pede pausa, a mente quer descanso. Mas aí eu lembro dos sorrisos em casa, das contas, da comida na mesa, do teto sobre nós. É isso que me dá força. Trabalhar duro não é fraqueza, é coragem. É a prova de que o amor nos move mesmo quando o mundo pesa demais.